Olha a nossa plantaçãozinha de tomate. Tem quanta colhe, né, pessoal? Ali em cima também tem mais um pouco. E olha aqui o que nós já colhemos hoje. Dádiva de Deus, né? Para fazer aquele molhinho, aquela saladinha de tomate. Quem é que gosta, hein? Maravilhoso, né, pessoal? Perfeito. E aqui ainda tem mais ainda, ó, pra gente estar colhendo.